Deus. O Mestre Jesus, quando esteve entre nós, nos falou sobre o poder da oração. Allan Kardec nos diz que a oração é o maior e mais poderoso meio para neutralizar os processos obsessivos. Nós vamos, no programa de hoje, tratar das perseguições espirituais com a ferramenta da oração e da meditação. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao nosso encontro com Jesus. Eu sou Yasmin Madeira e convido você a um sublime encontro através da prece com nosso Mestre Jesus. Inspire fundo, retém o ar por alguns instantes e ao exalar, solte o seu corpo. E assim como o seu organismo físico tranquilo e relaxado, mais fácil fica você se concentrar na oração. E vamos neste momento rogar a Deus, nosso Pai, que envie energias valorosas que penetrem no seu corpo físico e demais veículos de expressão, a fim de que plena de energia, você possa sentir a presença do seu anjo de guarda, que, representando Cristo, vai dar-lhe um passe que reconstruirá as suas energias e o seu campo áurico protetor. Jesus amado, neste momento que a tua luz, vinda dos espaços siderais, penetre por todos os níveis do irmão e da irmã que estão me acompanhando na oração de hoje. Que formas, pensamentos inadequados, crenças limitantes, sejam neutralizados, porque sabemos que os processos obsessivos se instalam em virtude das nossas fragilidades. Tudo aquilo que seja frágil em você, minha irmã e meu irmão, em todos nós, possa ser neste momento neutralizado, de maneira que entidades perturbadoras não mais encontrem insumos dentro de nós para a realização de imantações espirituais. Nesta hora divina, nós agradecemos a Jesus pelo amparo que Ele realiza em nós, pelas energias divinas que nos circundam a alma. Inspire fundo novamente e perceba que, ao inspirar, energias novas penetram no seu ser, desfazendo quaisquer vínculos com mentes perturbadas, com energias não qualificadas. Cuide-se bem e seja feliz.